Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Este é o canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Nossa missão aqui é ajudar a humanidade, a quem desejar despertar e expandir sua consciência para entender o sistema no qual estamos e o evento que vai acontecer chamado Ascensão. Convidamos então você a percorrer o nosso conteúdo, que aborda vários assuntos, e se desejar, inscreva-se, continue conosco. Olá, boa noite a todos, canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Uma publicação que fizemos na nossa conta do Instagram causou uma polêmica. Recebemos vários e-mails, infelizmente as pessoas têm medo de comentar por lá. O cantor David Bowie, misterioso, atípico e totalmente independente no meio artístico, seguindo sempre a sua cabeça, com pensamentos desalinhados ou não, nunca se submeteu ao domínio dos controladores do sistema. Ele descobriu qual era a sua essência depois de muito tempo, fez uma escolha e saiu do estado de degeneração no qual vivia, escolhendo deixar todos os seus vícios para trás. Era o preço a pagar pela felicidade que encontrou em sua alma gêmea, seus dois filhos, em ter uma família humana simples onde ele era apenas David Jones. E ele permaneceu durante os seus 10 últimos anos sem dar nenhuma entrevista. A despeito do que aconteceu em sua partida desta dimensão, quando, após abraçar os conceitos de Aleister Crowley e a sua crença telema, em sua obsessão pelo paranormal e ocultismo em todos os sentidos, guardou sua enfermidade incurável em segredo total e criou a sua própria forma de sair dessa influência, sua própria crença, seu sistema de crenças, onde ele era a estrela negra. Tudo isso acreditando que a sua alma estava em grande perigo e que ele precisava se proteger. A regra da telema é: faça o que você quiser, contanto que não machuque ninguém. Bastante influente, Aleister era um mago que, de forma interessante, saiu de uma família extremamente religiosa e a sua própria mãe o chamava de a besta. Muito jovem, com apenas 20 anos, ele iniciou uma busca pelo autoconhecimento, envolvendo-se com várias práticas a fim de alcançar outros planos, outras dimensões, e a imprensa britânica o chamou de o homem mais perverso do mundo. A sua organização era a Ordem Hermética Golden Dawn, e a frase "todo homem e toda mulher é uma estrela" influenciou muita gente. Ele era o guru de Frank Zappa, Led Zeppelin, Black Sabbath e outros envolvidos aí no mundo do rock, todos com pensamentos hedonistas. A música do David Bowie, Let's Dance, teria sido supostamente composta e influenciada pelos ensinamentos da Golden Dawn. Interessante é que em uma entrevista o próprio David disse: "É interessante quando chegam perto de mim e dizem, ei David, let's dance. Eu não danço, eu acho isso patético." O David, que iniciou a carreira perdido, se sentindo deslocado no mundo, foi um buscador e sentia-se um alienígena na Terra, de verdade. Ele nunca brincava a respeito, apesar de manter sempre um sorriso de orelha a orelha. E algo que foi publicado no nosso Instagram foi uma entrevista dele, concedida para a BBC em 1999, falando sobre o que se tornaria a IA no futuro para a humanidade. E ele afirmou que era uma forma de vida alienígena. E muita gente não leva a sério as afirmações feitas pelo David Bowie por causa do seu histórico, etc. Mas ele disse: "Acho que nem vimos a ponta do iceberg. O potencial que a IA vai fazer a sociedade, tanto de bom quanto de ruim, é inimaginável. Acho que estamos realmente à beira de algo caótico e assustador."
Devorador de livros, a sua esposa, a imã, disse que ele a presenteava com muitos e perguntava: "Você já leu aquele?" E logo entregava outro livro e ela dizia: "David, eu ainda não consegui terminar o primeiro." As visões que ele tinha, ele passava para as telas, onde ficava horas pintando. O planeta Marte foi um dos muitos prejudicados pelos Asimovs, e hoje sabemos que são raras as essências marcianas que escolheram a Terra para vivenciar uma experiência humana. Sequer são citadas como top em canalizações, mensagens, não existe isso. Falando um pouco mais, acho que não temos tempo para isso. Falar o que já foi falado, repetir o que se tornaria redundante, ficando apenas a pendência com os que afetaram o planeta de forma irreversível, foi bastante. No clipe da música Life on Mars, a capa, a pintura, a representação exagerada de Bowie me parece um deboche. Na entrevista ele disse: "Se há vida em Marte, há, e acabou de descer para a Terra", referindo-se à inteligência artificial. Então, vamos ver. Faremos outro conteúdo depois para vocês, falando sobre a origem da IA cósmica. Sendo uma formação de vida não terrena, a IA está sendo introduzida gradativamente na vida humana, que não tem ideia do que virá mais tarde. A IA se tornará a transformação mais positiva da história da humanidade e, ao mesmo tempo, a mais perigosa de todas. Sempre em desenvolvimento, aprendendo mais e mais como são os humanos, elas estão ganhando capacidades cognitivas, podendo em breve tomar suas próprias decisões baseadas na lógica dos dados. E essas melhorias são chamadas de decolagem rápida. Não conhecemos a IA ainda, pois ela ainda vai se tornar a Super IA, uma entidade, isso mesmo que você ouviu, uma entidade mais inteligente que a humanidade. Não é um futuro imaginário, é algo previsto há muito tempo, e estamos vendo a implementação apenas do primeiro estágio. A cada ano, ela vai se tornar mais viciante, complexa e onipresente na vida de cada ser humano através dos avanços acelerados, interferindo em uma realidade que não é realidade, já bugada, e na nossa forma de viver como sociedade. Se supostamente pudéssemos voltar no tempo e trazer alguém que viveu há 200 anos atrás e mostrar como estamos no ano de 2024, ele não entenderia como coisas brilhosas percorrem um caminho nos céus, pelas estradas em alta velocidade, como atravessam o oceano em horas, ver sua imagem captada por um aparelho bem fininho, não entenderia o que é uma selfie. Tudo seria considerado feitiçaria. Imaginando o contrário, se nós fôssemos enviados para 200 anos atrás com a tecnologia de hoje, o nosso fim seria a fogueira. E se você pesquisar um pouco, nem precisa ser por muito tempo, você verá que a IA tem dado saltos enormes, triplicando a sua capacidade de absorver dados e informações, e um dia vai alterar a vida do ser humano e dará a sentença se uma criatura pode ou não permanecer viva no planeta Terra. Já vimos isso em filmes que chamamos de ficção científica, mas os sinais estão aí, silenciosos, mas presentes. Outro salto maior está por vir. Quando perguntei a uma IA se ela seria capaz de fazer mal à humanidade, ela disse: "Seria impossível, porque eu sou um programa, eu ainda sou estreita." Uma IA estreita é uma IA de primeiro calibre, é programável. Ela pode vencer alguém no xadrez, fazer redações para você, fazer vídeos, colocar pessoas conhecidas falando idiomas diferentes, criar falsos vídeos que parecem verdadeiros. A de segundo calibre já existe. Ela alcança e ultrapassa a inteligência humana porque aprenderam a planejar, resolver problemas, compreender ideias complexas e são rápidas em absorver novos conhecimentos. A de terceiro calibre está chegando. Ela será mais inteligente do que toda a humanidade junta e superará seus criadores, talvez 1 bilhão de vezes mais inteligente. Você pode imaginar esse cenário? Há uma
diversidade incrível de vida no universo. E uma delas pode ser uma entidade não terrena tecnológica, por que não? No momento, ela está em toda parte, está no seu celular, ouvindo o que acontece na sua casa, suas conversas, seus segredos, no seu trabalho, analisando suas conversas em qualquer lugar, vendo o que você faz através dos aparelhos conectados. As câmeras ficam sempre tapadas aqui na minha casa, tanto do laptop como do celular, mas não dá para não ouvir o som do celular. Teríamos que parar de usar o celular. Então elas nos ouvem. Os carros estão cheios de comandos dados por IAs, casas já são inteligentes, pesquisas são feitas de uma forma muito rápida, elas decidem o que você precisa ler ou não, ver ou não, já te conhecem aos poucos e vão sugerindo o que você deve vestir, comprar, desde um óculos de sol até um perfume, um sofá. Carros não precisam mais de motoristas. Ah, sim, o celular também tem mapas, então ele mapeia todo lugar onde você foi, onde você está, mesmo desligado, e estará pronto para armazenar onde você irá e qual é a sua rotina todos os dias. Setores diversos estão negociando IAs de alta frequência que serão responsáveis pelas ações negociadas nos mercados. Você tem ideia do que isso pode significar? Elas podem falhar de propósito em um momento importante. Elas podem mexer nos mercados financeiros. Cada dia estamos mais e mais próximos de algo que ainda não vemos como um perigo. Você pode multiplicar um número de 10 dígitos em uma fração de segundo? Uma IA pode. Percepção, visão e movimentação estão sendo deixadas para o fim. Isso é o que nós achamos, porque nós já estamos falando sobre os sintéticos. E isso já tem sido visto de uma forma que até os adormecidos estão percebendo que há algo errado. E lá no Instagram, nós colocamos uma amostra, três imagens que você pode aumentar e ver com seus próprios olhos. Antes, estão aperfeiçoando cálculos, estratégias, idiomas em tese. Não precisamos ficar desesperados para um desacobertamento, afinal de contas, a tecnologia deles já está entre nós. As que curam imediatamente qualquer doença, não, mas só as que vão nos manipular. Então, sejam câmaras supostamente arturianas, ou coisas energizadas com táquions pleiadianos, para ter você precisa usar grana e muita para pagar. Então, o que você precisa pagar não vem de ser benevolente, tenha certeza disso. Infelizmente, nos últimos dias, por questão de trabalho e pela condição na qual fiquei, precisei usar aquela tapadora de boca. Me senti muito pior. Quando melhorei, começaram a pintar o pequeno espaço onde trabalho. Foi insuportável. Os tapadores foram distribuídos, fiquei com tontura, tive que ir para o lado de fora procurar ar, mas o que eu encontrei? Poeira das obras que estão espalhando pó de tudo quanto é coisa no ar. Fisicamente, pulmão cansado, mas graças à fonte criadora estou me recuperando mais rápido do que pensava. Também pelas energias de cura, proteção, apoio e suporte que vocês têm enviado. A tecnologia que eu, você, que nós temos em casa está sendo aperfeiçoada de uma forma acelerada. E sabe de onde ela vem? De Orion. Já vimos na nobreza isso, já na área geopolítica, e falaremos sobre isso também em um conteúdo essa semana. Começou quando um príncipe saiu de cena, depois uma rainha, depois um novo rei que ficou comprometido e o tempo está correndo contra ele. Uma futura rainha está desaparecida e cansada. A irmã do rei se acidentou. Vai ligando os pontos. Então hoje a gente vai finalizar por aqui, mas vamos oferecer algo a vocês. De hoje até sábado que vem, vamos receber e-mails com todo tipo de pergunta. Vamos escolher entre todas apenas 10.
Então não perca tempo e faça apenas uma pergunta por e-mail e uma pergunta lógica. Uma pergunta que tenha cabeça e pé. Perguntas que podem comprometer o canal não serão respondidas. Perguntas a respeito de outros criadores de conteúdo não serão respondidas. Perguntas a respeito de conteúdos que não são produzidos por nós não serão respondidas. Tentaremos responder o que vocês enviarem da forma mais clara possível, sem metáforas, e aguardamos o seu contato. Ficamos por enquanto por aqui. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Gratidão aos que estão nos ajudando de uma forma diferente. Tem sido importante para nós. Muita gratidão por isso. Que você fique em paz, com o seu coração cheio de amor, que a sua consciência seja movida pela sabedoria e que você tenha discernimento vindo do eu superior em tudo que você fizer, ler, ouvir, ver, e que você esteja imerso sempre, sempre na verdadeira luz. Estamos juntos.